Com a palavra, o vereador... Eu estava esperando o expediente ser lido. Eu acho que eu não me fiz entender, que eu não entendi, que Vossa Excelência não se fez entender, ou eu não entendi, os demais entenderam, mas que nada a ver com relação ao voto de pesar do seu Zé Humberto Sampaio, o avô do Haroldo Filho, da Nayara e da Nayane, mas que na sessão, há uns 15 dias atrás, mais ou menos, Vossa Excelência, pelo menos foi assim que eu entendi, tanto é que esse projeto de lei que denomina posto de saúde, lá do posto, do nome do posto de saúde, lá das Cajazeiras, eu dei entrada semana passada para que fosse lido, e essa semana foi feita a retificação dele e foi dada entrada hoje. E eu não consegui... Não, está na pauta, sim, está tranquilo. Está tranquilo. Eu não consegui entender, foi... Porque eu achava que, de uma semana, quando se colocaria para ser lido na outra. De uma semana para ser lido na outra. Mas diga o que foi. Pode ter uma coisa que tenha passado desapercebido, se Vossa Excelência... Não, não. Não é isso mesmo. Não tem nenhuma... Sim, nenhuma restrição com relação a isso, mas como é que o cidadão veio a óbito segunda-feira, agora foi feito requerimento de voto de pesar que eu... Até agradeço, porque é um cidadão que merece, queria, inclusive, pedir para subscrever, se o Hernando assim permitisse, mas que eu achei que, até por conta disso, eu achei que só poderia ser dada entrada na próxima semana. Nada contra, agradeço, inclusive, que tenha sido feito isso, mas que, pelo que eu entendi, foi assim. Aí achei estranho que... Vereador, eu queria só para mim, é assim, o que o presidente falou aqui uns dias atrás, algumas coisas estão sendo cumpridas e outras não, mas a respeito do protocolo, o que for para dar entrada hoje, na pauta de hoje, ele tem que ter sido protocolado até ontem, meu dia, até terça-feira, meu dia. Hoje não se protocola nada para hoje, para essa sessão. De quinta-feira até terça, de quinta a terça, qualquer dia pode se protocolar que na quarta-feira entra na pauta do dia. Isso o presidente falou. A única coisa que ele falou que ainda não está sendo cumprido é a respeito de um computador lá em cima com a impressora que ainda não foi instalado. Mas, e a respeito do protocolo, inclusive ontem eu tinha feito, tinha acabado, o Neutel chegou ali na secretaria, eu tinha acabado de protocolar esse voto de pesar, a pedido das pessoas da família, Júnior Sampaio e outros colegas, e também por ser muito amigo do meu pai, e meu pai gostava muito dele, eu fiz esse voto de pesar em homenagem à família aí, né? E outras coisas, outros requerimentos que dão entrada na quarta-feira são protocolados até terça, meu dia. Isso eu entendi, não sei se os demais colegas também entenderam dessa forma. Ficou explicado, vereador? E só, vereador, o computador está ali naquela sala, naquele espaço de espera, mas está ligado na impressora que está em rede, nas salas técnicas. Então, qualquer vereador que for lá, que vai para imprimir as proposituras dos senhores, vai imprimir na impressora que está na sala dos setores técnicos da Câmara Municipal. Está ok? Certo. Então, não deveria... É só explicar, vereador. Não deveria ser constado na pauta esse requerimento? Deixa eu... O que pode ter acontecido, uma falha da secretaria de não ter colocado em pauta. Mas o seguinte, quarta-feira, se for todo dia se recebe qualquer propositura. Só não entra na pauta quando for protocolado na quarta-feira, no dia da sessão, mas já tramita na quarta-feira da semana seguinte, vereador. Só no protocolo,
entendi a questão do protocolo. É que eu achei que deveria estar na pauta e que fica uma situação meio constrangedora, né? Tu achou que quarta-feira tu deu entrada aqui semana passada? E não, não dei entrada nada. Semana passada não estou falando com relação a isso, não. Estou falando com relação ao voto de pesar. Como é que não está aqui na pauta, como é que o cara morreu segunda-feira e como é que não está nem a pauta, na pauta aqui, como é que... Eu fiquei impedido, cara, como meu sogro, vô dos meus filhos, fiquei impedido de fazer isso porque não estava no tempo hábil. Daí vem outra pessoa que não tem nada a ver com a família, faz, aí tem sentido um negócio desse. Não, vereador... Não está na pauta? Não. Pois, mas pode ter mais... Está na pauta, vereador. Então está certo, desculpa. A moção está na pauta. Inclusive, ontem, quando o Deutel chegou para fazer, eu tinha acabado de fazer, eu até disse para ele. O que a gente... Posso aqui entrar em... É bom que... Se houver entendimento entre os senhores, agora, vereador, ficou bem explicado para a Vossa Excelência. De maneira alguma, o que abunda não prejudica e a pessoa totalmente do bem, completamente do bem, não tem nada a ver. Não, mas tranquilo. Você está entendendo. Caso você queira fazer, não. Eu só descrevo sem nenhum problema. E o Deutel quis? Quando o Deutel quis, ontem, quando o Deutel quis fazer, eu já tinha feito. Não. Esclarecido, vereador. Com a palavra, o vereador Samuel da Saúde. A pedido, questão de ordem? Não, porque ele pediu para falar antes, porque eu estou inscrito como primeiro. E eu cedi para ele, porque ele não está muito bem, que ele disse que não está legal aí, a pressão dele não está muito legal, pode que ele precise sair antes. Senhor presidente, senhoras, senhores, vereadores, o público aqui presente, aos internautas que estão aí nos assistindo através das redes sociais. Eu quero ser bem breve aqui, e hoje eu estou aqui um pouco até com a minha pressão alterada, porque agora à tarde eu recebi uma notícia ali que eu tenho um familiar lá, um pouco grave em Fortaleza, lá no HGF. Eu tive que tomar até uns calmantes em casa, né, para poder... Mas, senhor presidente, tem diversos assuntos que me traz aqui hoje essas tribunas, que eu não podia deixar de falar hoje à noite. Fiz questão de estar aqui hoje à noite para a gente, para mim, falar sobre esses assuntos. Na sessão passada, eu fui muito citado aqui nesta tribuna pelo meu caro colega, vereador aqui, Haroldo Mota, que usou os 10 minutos que ele teve para falar aqui do nosso amigo e vereador Carlinhos Motos, que nesse momento aqui o vereador não apresentou nenhum projeto, nenhum requerimento, mas sim, aqui a bomba foi toda em cima do nome do vereador Samuel da Saúde. Eu quero dizer para os meus caros colegas que eu tenho, sim, as minhas amizades lá na Tejuçuoca. E eu fiquei muito triste quando o vereador aqui falou no seu pronunciamento que eu saía desta cidade para ir até a cidade vizinha atrás de fechar acordos. Eu poderia muito bem até entrar com ação, porque ele tinha que provar que acordos são esses que me levam até a cidade de Tejuçuoca. Porque eu só falo aqui aquilo que eu sei e aquilo que eu posso provar. Jamais eu vou dizer algo aqui que vá denegrir a imagem de algum vereador sem eu poder provar. Né? E eu quero dizer que eu tenho sim amizade ali, tenho amizade à prefeita Eloide,
Eu tenho amizade ao Edilardo, que é muito tempo, há muito tempo eu tenho amizade do Edilardo, desde a primeira gestão dele na prefeitura de Tejuçuoca. Eu tenho amizade ao vice-prefeito. Eu tenho amizade ao Britinho, que foi presidente da Câmara e vice-prefeito. Eu tenho amizade ao ex-prefeito Valmar. São amizades boas que a gente tenta conquistar. E, graças a Deus, o que eu tento fazer, tanto no município de Itapajé, como nos municípios vizinhos, é amizade, que a coisa melhor da vida é amizade. Eu não saio daqui de Itapajé para fechar acordo, porque eu não tenho acordo no município de Tejuçuoca, que eu tenho amizades. É amizades que eu tenho, e essas amizades eu vou preservar, porque a coisa melhor da vida hoje é a gente ter a nossa saúde, Deus no coração e amizade aqui na terra. Essa é que é a verdade. E sobre também, ele pronunciou aqui, falou aqui sobre no pronunciamento dele, que eu andei falando dele lá na Lagoa da Cruz. Eu não falei de vereador e nem saio falando aqui de vereador em canto nenhum. Eu tenho uma amizade, o seu Val também lá, na Lagoa da Cruz. E sempre eu estou indo, estou passando lá. E lá um dia ele me perguntou, vereador, como é que está a situação do vereador Haroldo Mota? Lá a cassação dele. Eu disse, não tem cassação, tem apenas um afastamento de 30 dias. Que eu não vou sair daqui e dizer as coisas aqui sem eu ter certeza do que vai acontecer, não. Ele não tem cassação dentro desta Câmara. Ele tem aqui um afastamento de 30 dias, que foi aprovado. Inclusive, eu cobrei aqui, esta casa, esse requerimento. Depois da sessão, a mesa diretora me reuniu na sala, aqui depois da sessão, e me chamaram e me pediram. Me pediram, sim, humildemente, que a gente desse mais uma chance para o Haroldo. Inclusive, a vereadora Glaucia estava presente, vereador Josifran, estava presente o Edim, estava presente o presidente, estava presente o Demar da Saúde. E a vereadora até me pediu para mim retirar o requerimento. Mas eu não tirei. Ela perguntou se realmente, se o vereador chegasse, pedisse perdão aqui, eu poderia retirar o requerimento. Mas eu respondi para a vereadora e ela está aqui e sabe disso, que ela estava presente na reunião. Eu disse, vereador, eu até perdoo o vereador, que nós estamos aqui é para perdoar uns aos outros. Nós não estamos aqui para julgar ninguém. Mas eu disse, o requerimento eu não tiro. Vocês podem votar a favor, pode, me pediram aqui para mim, né, abrir mão. E eu disse aqui e afirmo que vocês podem até votar a favor do não afastamento dele, tudo bem. Mas o meu voto continua contra, o meu voto continua positivo, porque a minha palavra é sim, sim ou não, não. Jamais eu farei isso. E o meu próprio colega, Haroldo Mota, sabe que eu sou o vereador, que honro os meus colegas, que tenho humildade, que tenho palavra, que a coisa melhor da vida é a gente ter palavra. Eu não queria nem citar este assunto, mas eu vou lembrar o meu amigo Haroldo Mota, que eu não estou aqui para criticar ninguém, mas eu vou só lembrar. Quando foi a eleição desta mesa diretora, nós fizemos uma reunião lá na casa do vereador Hernando Mesquita. E lá estavam oito vereadores, inclusive o vereador Haroldo Mota estava presente. Lá foi fechado um acordo para deste grupo lá ser tirado o presidente e o vice-presidente. Mas como faltou a vereadora Isa e o vereador Carlinho Moto, não foi feito o acordo, porque faltavam esses dois vereadores e o acordo ia ser decidido na próxima reunião. Isso na sexta-feira. Quando foi no sábado pela manhã, eu recebi uma ligação do vereador Haroldo Mota. O vereador Haroldo Mota me ligou e perguntou se poderia ir até a minha casa, que ele queria conversar comigo. E eu recebi ele na minha casa. Inclusive, ele foi até com um gordinho aqui, um rapazinho, gordinho, não está presente aqui. Ele chegando na minha casa, ele se sentou, ele foi logo positivo. Ele perguntou
Se ele fosse candidato a presidente da mesa diretora, eu votaria nele. Mas, de imediato, eu fiz uma pergunta para ele. Disse, Haroldo, meu amigo, você é o suplente de vereador. Você não pode disputar a presidência da Câmara porque você é suplente, você está assumindo a vaga do vereador. Mas ele me disse lá que tinha assumido um compromisso com o prefeito, já tinha conversado com o prefeito que o candidato ia ser ele, e se o candidato fosse ele, ele votava em mim. Eu votava nele. Eu disse, Haroldo, você sabe que eu sou um homem de palavra, o Ricardo Góes também é testemunha que eu sou um homem de palavra, certo? E eu disse para ele, eu não voto em você porque eu voto no Edinho, se o Edinho for candidato a presidente da Câmara Municipal, porque eu já assumi compromisso com o Edinho. E a minha palavra é uma só. A minha palavra é uma só. E ele se levantou de lá e foi embora. Foi embora. Mas estou aqui dizendo isso porque eu quero dizer que eu sou é de palavra. Eu tenho palavra. E eu honro meus colegas. Eu fechei aqui um acordo com o Hernando e o Edinho. E estou no grupo deles dois aqui até hoje. Para onde ele fosse, eu iria. E eu sou sincero. Eu disse muitas vezes para o Hernando e para o Edinho que eu não tinha mais simpatia de votar no Bruno. Mas o Bruno foi humilde. Ele foi camarada. Ele me procurou, conversou comigo. E o Edinho, o Hernando já tinha me pedido. E eu fui e confirmei aqui, votar nele, para não votar no candidato do prefeito, porque eu sou muito amigo do Neltel. O Neltel foi o primeiro a me pedir o voto, não foi, Neltel? E eu disse, Neltel, se você for o candidato do prefeito, eu não voto, não. Se você não for o candidato do prefeito, eu posso até pensar em votar em você. Mas eu sou de palavra. Eu tinha até outros assuntos aqui para conversar, mas está faltando 30 segundos e eu vou esperar outra oportunidade. Minha amiga mocinha, na próxima sessão, pode ter certeza que, se eu puder até falar aqui em questão de ordem, eu vou falar em questão de ordem sobre o assunto, viu? E eu quero aí agradecer, quero também pedir desculpa ao meu caro colega Haroldo, de ser muito sincero aqui, está entendendo? Porque eu jamais, vereador, vou aceitar a pessoa me denigrir e eu ficar calado. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Haroldo Mota. Não, estou tendo a oportunidade aí. Hernando Mesquita. Senhor presidente, senhoras, senhores vereadores, público aqui presente, primeiro agradeço a Deus por mais essa oportunidade de estar na tribuna dessa casa. Mas, graças a Deus, eu quero aqui saudar as pessoas que estão ali na galeria, os que estão vendo aqui pelo Facebook. E hoje, mais uma vez, nós vamos falarmos aqui do piso dos professores. Piso que desde janeiro, que era para estar regulamentado aqui por essa casa, enviado pelo senhor prefeito. Mas desde janeiro, que se faz fila nessa casa de professores, toda quarta-feira pela manhã, querendo saber se adentrou aqui a regulamentação do piso. Piso esse que já foi aqui oficializado pela vereadora Glaucia, que é professora, que já fez requerimentos, que já fez aqui falas,
e até o presente momento, se adentrou essa casa, foi depois que eu saí daqui, depois de 1:30 da tarde. Mas se entrou, com certeza, ainda não foi falado para os vereadores. Mas não é, professor Adriano, falta de dinheiro, não. É falta de competência do prefeito e do secretário de Educação. Porque nós sabemos que o Brasil vive uma crise e a cada dia que passa se agrava. Mas o nosso município também não é diferente. Mas o nosso município se agrava a cada dia mais pela incompetência do atual gestor, pela incompetência do atual secretário de Educação, por não querer fazer da forma que é feito e da forma que é correto. Isso é tão notório que nós estamos há mais de uma semana sem ter aula para os alunos municipais, por falta de competência do prefeito e do secretário. Prefeito que não tem responsabilidade com a educação do município e muito menos o secretário. Se o prefeito não tem, o secretário não está nem aí mesmo. Hoje em Irauçuba teve uma sessão extraordinária a pedido do gestor maior lá e eu observando, para que aqueles três núcleos gestores daquelas escolas nota 10, eles fossem beneficiados com algo mais, vereadora Isa. Um incentivo a mais para os outros que não atingiram a nota 10, no próximo ano, batalhar e no próximo ano eles terem lá também a nota 10. E aqui o que o prefeito faz, o incentivo que o prefeito dá, é querer destratar uma empresa que presta o serviço de transporte escolar, é dar férias antecipadas e ainda colocar a culpa nos vereadores de oposição, porque os vereadores de oposição não deixam ele trabalhar. E isso é uma incompetência. Não tem competência de gerir a educação, porque muito quer fazer e não faz nada. E acaba prejudicando professores, alunos e pais de alunos que se programam para uma coisa e não vai poder fazer porque já está com seus filhos em casa antecipado por irresponsabilidade de uma gestão. Mas preste atenção. Essa atual gestão, até maio desse ano, ela recebeu quase que 250 milhões de reais. Quase 250 milhões. 106 milhões, quase 107, 2017, quase 105, 2018, e até maio desse ano ela já recebeu 37 milhões. Mas o Fundeb, que é os professores, que é do piso, que é para regulamentar, que é onde os professores têm o dinheiro, só até maio desse ano, ele já recebeu aqui nas contas do Fundeb, o senhor prefeito, mais de 15 milhões de reais. Quase 16 milhões de reais. Até maio, só do Fundeb. Aí, o piso dos professores não adentra essa casa. Os professores, ah, Hernando, mas vai ser retroativo, não vai ter perda nenhuma. Vai ter perda, sim. Porque desde janeiro que os professores deixam de receber e ter direito de compra maior. Desde janeiro que os professores esperam para poder diminuir alguma coisa que eles estavam programados para colocar ali. Mas aí, ó, em abril desse ano, o prefeito federal ainda mandou 788 mil, R$ 892,35 para complementar o do ano passado. Adentrou esse ano em abril.
quase 800 mil reais. Quando foi agora, complemento agora da União, só desse ano, o complemento da União para o piso, só esse ano, já foi de 410 mil reais, R$ 691,79. Aí o prefeito diz que não tem dinheiro, que é a educação não pode, que a educação não pode. Como é que a educação não pode? Com quase 16 milhões de reais até maio. Eu ainda não somei o que já entrou em junho, aqui até o mês de maio. E está lá. Mas a irresponsabilidade é tamanha que fica os alunos em casa, sem aula, os professores não sabem se vão para o colégio ou se ficam em casa, se os professores também estão de férias, ou se eles estão lá, ficam tentando tapar o sol com a peneira e que nem ajuda o seu filho e nem ajuda a educação do município. Mas aqui foi dito na sessão passada, aqui pelo líder, Haroldo Mota, que a nossa cidade é uma cidade, a população, não faz cidade, a população de Itapajé é uma população pacata. Realmente, é muito pacata a população de Itapajé. Porque se a população de Itapajé não fosse pacata, fosse como outras cidades que tem aí fora, tinha tido manifestações no meio da rua, tinha tido quebra-quebra na Secretaria de Educação, esse secretário aí teria que depor, teria que justificar junto ao Ministério Público, teria que mostrar por que fizeram isso, o atual prefeito não teria sossego ali na residência dele. Mas, realmente, nós somos uma cidade, nós temos uma população pacata. Uma população que, mesmo não gostando, mesmo não aceitando, come calado, sofre calado, sabendo que seus filhos estão sendo prejudicados. Prejudicados, porque já vem prejudicado desde o primeiro dia de gestão. Porque desde o primeiro dia de gestão, que nunca as aulas eram para começar no final de janeiro, começou no final de fevereiro. Depois começa no mês certo, não começou na semana. Esse ano começaria no dia tal, depois se adiantou mais 8 dias. E assim vem. Reforma de colégio em plena aula, em plenos dias letivos. Aonde é que fica os 200 dias letivos do município? Aula dia de sábado. Quem disse que aula dia de sábado vai compensar a aula normal de segunda a sexta? Não compensa. Os alunos são prejudicados. Os pais de alunos estão sofrendo e os alunos também. Então, senhor prefeito, respeite a educação do município. Tenha respeito pelas pessoas. Deus, muito obrigado e boa noite. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Samuel da Saúde. Eu quero também aqui frisar, vereador Hernando. Ontem, às 11 horas, eu ia saindo para pegar o meu menino no colégio. E uma senhora chegou de imediato lá em casa, na hora que eu ia saindo, e pediu para me levar um rapaz dela que estava passando mal para o hospital. Eu deixei o rapaz no hospital, fui buscar o meu menino no colégio, fui deixar em casa. Quando eu volto para pegar o rapaz no hospital, eu só não entrei no hospital porque eu estava de bermuda e eu respeito muito. Eu gosto muito de respeitar os ambientes públicos. E quando o rapaz saiu, ele me disse: vereador, está uma confusão imensa ali dentro do hospital. Confusão? O que é que está acontecendo? Pensei que era briga. Não, vereador, não tem almoço para os pacientes, não tem almoço para os funcionários, quase meio-dia. O pessoal estava saindo do hospital, ligando para as famílias, levar o almoço para o hospital, porque não tinha almoço no hospital, nem para o paciente
e nem para o funcionário do hospital. E o rapaz ficou até um pouco triste, mas depois eu vim saber que a partir de 12h30 chegou lá o frango, foram botar no fogo para sair depois de uma hora para dar os almoços para os pacientes e para os funcionários. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Haroldo Mota. Senhor presidente, senhores vereadores, população querida que nos assiste, meu caro amigo Adriano Ferreira, Ferreira da Santa Rosa. Está saindo só de um lado. Senhor presidente, hoje é 19, dia 19, nessa data de hoje, meu caro Zé Anão, atleta, ex-atleta profissional de futebol, meu caro Demar, que levantou a taça do Intermunicipal aqui da cidade de Itapajé, grande desportista Nonato Etelvino, que participa, que tem time, que gosta também do esporte. Meu caro amigo Neutel, filho do Itamar, que também atuou nessa área. E eu gostaria de falar para vocês e para a população de Itapajé que hoje é a SEJU, Secretaria da Juventude, que vai cuidar do Intermunicipal, liberou e Itapajé está apto a participar do Intermunicipal. Falei o nome de vocês para que nós possamos, junto com quem nos irmanarmos, para quem puder ajudar a gente colocar esse time do Itapajé Futebol Clube novamente no Intermunicipal e na mídia do esporte do Ceará e do Brasil. Então, hoje, finalmente, foi resolvido. Mas, e ouvindo aqui a palavra do presidente, senhor presidente, eu gostaria de parabenizar e agradecer o espírito democrático de Vossa Excelência, que mesmo eu perdendo tempo para falar, Vossa Excelência concedeu que eu pudesse vir aqui a esse púlpito aqui e pudesse dar o meu recado. Parabéns. Senhor presidente, hoje também está acontecendo, eu queria parabenizar aquele grupo gestor, também está acontecendo o arraiá, nesse momento, o arraiá da EMAPO, da Escola lá do Camará, festa junina que está acontecendo hoje. Eu não poderia passar essa oportunidade de também parabenizar aquele grupo gestor, aquelas famílias que estão hoje lá em festa junina. Queria também parabenizar o time do Camará, que se sagrou campeão na taça, na Copa Germana Braga, lá no São Miguel, final lá no São Miguel agora, final de semana passado. Então, na parte esportiva, só está faltando mesmo a nossa quadra, lá no Camará. O Camará está bem, e eu queria parabenizar aqueles colegas, aquelas pessoas que, junto com a gente, fazem esse trabalho. Senhor presidente, eu queria também convidar, aproveitar essa oportunidade nos meios, nas redes sociais, está acontecendo muito isso, meu caro Tarcísio, convidar a todos para a inauguração da Praça da Assembleia de Deus, que vai acontecer depois de amanhã. Estejam todos convidados e espero que essa praça venha a enfeitar, embelezar e possa ser usada por todas as pessoas para os fins que lhe é devido. Então,
queria fazer esse convite. Queria também, aproveitando a oportunidade, parabenizar o trabalho que vem fazendo o secretário, o novo secretário Eustáquio Peixe, que está fazendo uma limpeza geral na cidade e no município como um todo, uma limpeza geral nas ruas e também na questão da iluminação pública. Hoje estiveram no São Francisco 2, hoje pela manhã nós estivemos no São Francisco 2, eles estavam lá, fizeram parte do Esmerino Gomes, fizeram parte dali do conhecido Alto do Urubu, grande parte, então tá trabalhando, estão trabalhando muito, o serviço está sendo bem feito e eu queria parabenizar o Eustáquio pelo trabalho que ele tá fazendo. E também, falando de parabenizações, eu queria parabenizar a vereadora Gláucia pelo empenho, o trabalho, a dedicação com relação ao piso salarial que foi falado aqui pelo vereador que me antecedeu, Hernando Mesquita, e é o piso salarial dos professores. Ela que agora, no apagar das luzes, poderia dizer assim, concluiu esse trabalho do piso lá com o prefeito, com as pessoas, e que a gente, inclusive, postou aí, talvez agora já tenha sido postado uma foto do prefeito concluindo para ser enviado para essa casa, e agora, há pouquinho, à tarde, já foi feito isso. Então, parabéns à vereadora pela a dedicação, e queria dizer que fazer um verso. Fittipaldi, Pelé, Pilunga, Fittipaldi na história foi um dos atletas fiéis. Pelé marcou 1000 gols com a força dos seus pés. E é verdade. Pelé, do esporte, marcou 1000 gols. E o Pelé da notícia, o Pelé da prefeitura, o Pelé das comunicações que está aniversariando hoje, parabéns ao Pelé. E eu queria fazer esse registro aqui do meu amigo Pelé, que está tão bem trabalhando. Parabéns pela passagem do seu aniversário. E queria, aproveitando aqui a oportunidade, a retribuição, já que, segundo o vereador Samuel da Saúde, eu, na sessão próxima passada, eu passei 10 minutos falando da pessoa dele, hoje ele retribuiu, passou exatamente os 10 minutos falando da minha pessoa. E aí, queria aproveitar que ele deu a lembrança, fez a que me recordar e lembrar que amanhã talvez estejamos juntos lá, que é feriado, do meu amigo Valmar, do Britinho, do Hamilton, do Edilard, da Eloy, do Elcio. E um abraço fraterno e amigo ao meu irmão, companheiro de muito tempo e muitas lutas, meu caro amigo Valtar Albano, que é o local onde a gente para saber das notícias e das notícias não só do município de Itaiuçuoca, ele gosta de brincar que lá é o centro do município, o centro da região, mas do Itapajé, da Irauçuba e das cidades vizinhas, e do Ceará como um todo, já que ele gosta muito de política, e ele é bom também no que faz. E queria dizer do povo, me referindo ao vereador Hernando, que disse que o povo é muito pacato aqui de Itapajé, e realmente o povo é pacato, e ele diz que se o povo não fosse pacato, ele já estaria invadindo as coisas. Aí eu não sei se tem motivo para tanto, mas existe. Também hoje chegou ao conhecimento de todos, meus caros colegas vereadores, que tem um político, famoso político aqui de Itapajé, que tem uma sentença em fase de liquidação, a sentença em fase de liquidação. Quando a sentença está em fase de liquidação, é porque não cabe mais recurso, ela vai para ser despachada. Tem um político aí que tem que devolver uma ruma de dinheiro para os cofres públicos aqui por conta dos desvios, dos desmandos, eu não sei o que fizeram aí, e o povo é tão pacato, professora Mocinha, que não vai lá na casa desse cidadão para quebrar, para cobrar, para dizer que ele devolva realmente esse dinheiro e deixa a justiça se fazer, e aí não vamos entrar nesse mérito. Mas, com relação, eu queria dizer que o vereador Samuel falou, e falou aqui também, e explicou
os acontecimentos, queria dizer a mesma coisa que eu disse na semana passada. As qualidades da gente não é a gente que diz que tem. Quem tem que dizer são as pessoas. E as pessoas que conviveram com Vossa Excelência, principalmente na ocasião das eleições de deputado estadual, se referindo ainda ao caro amigo Tim Gomes, ele não tem essa mesma visão de honestidade, de sinceridade e de palavra da vossa pessoa, não, já que Vossa Excelência firmou um compromisso com ele e depois quebrou o compromisso com ele e fez um compromisso novamente com o Edilardo, e que é bom para a gente, que o Edilardo é aqui vizinho, é pertinho, mas que é muito bom a gente falar quando a gente está imaculado, quando a gente não tem, assim, o telhado de vidro, para a gente não poder jogar pedra nas coisas. Isso é uma das tantas e muitas coisas que acontecem na política. Mas política é assim mesmo. Queria mais uma vez agradecer ao presidente por ter permitido que eu esteja aqui. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Samuel. Todo parlamento aqui recebe as críticas e tem o direito de resposta. Eu recebi o convite do João Paulo e do Neotel, que foi quem me levou até o Tim Gomes. Realmente o vereador não está mentindo, não. Ele está falando mais do que a pura verdade. Estava sim, estava. Mas eu não ia deixar de votar num candidato que é da nossa região, aqui, próximo, para votar no forasteiro, que é de lá, que só vem aqui em tempo de eleição. Só vem atrás do voto em tempo de eleição. Mas eu fui macho para chegar para o Neotel e falar para o Neotel. Eu disse, Neotel, eu estou deixando, não vou votar no deputado, que foi ele que me procurou, era ele que eu tinha que dar a resposta. Não era o deputado, não. Eu disse, Neotel, eu não vou votar no Tim Gomes, porque eu vou votar no Edilardo, porque é da nossa região. Se é de eu votar num, que só aparece aqui de 4 em 4 anos, eu vou votar no Edilardo, que aqui toda hora eu estou vendo o Edilardo aqui na Tejuçoca. Então, se essa foi, eu não fui desonesto, cheguei para o Neotel e falei que não ia votar no deputado, porque eu ia votar no Edilardo, que é da nossa região, e filho da nossa terra, porque aqui, para quem não conhece completamente o Edilardo, ele é aqui da Serra, é itapajeense. Aí eu vou deixar de votar no itapajeense para votar no forasteiro, lá de Fortaleza, que só vem aqui, que esses deputados só aparecem aqui de 4 em 4 anos mesmo, e lá toda hora eu encontrava com o Edilardo. E o Edilardo sim assumiu um compromisso comigo. Se ele fosse eleito, ele ia realizar algumas obras aqui no município de Itapajé. E eu tenho certeza que ele faria, porque ele fez antes de ser candidato a deputado estadual, ele fez. E com certeza ele continuaria suas obras aqui se ele fosse eleito deputado estadual. Mas não está custoso. Não. Questão de ordem, vereador Neotel Monteiro. Boa noite, senhores e senhoras vereadores, público presente, internautas. A gente teve uma conversa rapidamente com o vereador Samuel, que ele estava sem candidato a deputado estadual naquele período, né, e ficamos conversando, ele foi até a Assembleia, né, bateu um papo com o deputado, com o meu irmão João Paulo Monteiro, com as pessoas que estavam lá. Eu até não cheguei no dia, não cheguei atrasado, e até então o deputado Tim Gomes, vereador, ele não é forasteiro no município, porque já se votou aqui grandes cidadãos e grandes lideranças no mesmo, como o grande amigo e comerciante Biga Braga, como o advogado Braga Neto, como os outros vereadores, Nonato, votou pela segunda vez. O vereador forasteiro,
é aquele que só aparece 4 anos e que não manda recurso para o município. E esse vereador, e esse deputado, ele já calçamentou mais de 6 ruas no município de Itapajé. Agora, recentemente, no ano passado, ele calçamentou todo, ali quase todo o trecho que liga para a estrada de São Pedro, que era um sonho há mais de 20 anos. Agora, já está pronta a ambulância que o deputado colocou para cá. Tem mais um recurso de 350 mil de pavimentação que ele colocou para cá. Então, ao meu ver, ele não é forasteiro. E Vossa Excelência tem muita contradição, porque até mim você não veio para falar essa história não, vereador. Saiba falar o que acontece, que até mim não. Até hoje o deputado está esperando sua resposta lá, que Vossa Excelência simplesmente abandonou, não sei por quê. Você tem todo esse direito, mas você nem procurou a mim, nem ao João Paulo e nem ao deputado. Então fale com a verdade nesta casa. Eu falei, sim. Questão de ordem, vereador. Eu falei para o vereador, sim, como também falei para o Nonato. Lá no corredor aqui, saindo da sala do gabinete do Nonato, eu falei para o Nonato também. Agora, quem está aqui falando aqui a não verdade é a pessoa de Vossa Excelência. Porque eu falei, sim, com a pessoa de Vossa Excelência. Agora, se Vossa Excelência quer defender o seu deputado, você defenda. Você defenda porque é o seu direito. É o seu direito de defender. Mas eu lhe disse, sim, e eu não sou homem de mentira, não. Eu lhe disse. E outra coisa também, que se eu tivesse, viu, condições de gravar, eu gravaria. Mas o negócio é que eu não tinha mal intenção sua. Mas agora eu tenho agora desconfiança. Porque a partir do momento que você me desmentiu aqui, eu já perdi a confiança em você. Você até hoje era meu amigo, eu confiava em você. Mas a partir desse momento eu não confio mais em Vossa Excelência. Porque eu disse para Vossa Excelência, sim. E disse para o Nonato que estava saindo porque eu ia apoiar o Edilardo. Viu? Meu boa noite. Pela, senhor presidente. Olá. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Nonato está ouvindo. Boa noite a todos os vereadores e vereadoras. É só para... como o deputado foi citado aí, ele não tem direito de defesa, né? Faça até das palavras do vereador Neutel as minhas, né? Porque ele não, realmente não é forasteiro em Itapajé, né? Tem um trabalho excelente, são até poucos deputados que têm esse trabalho, porque muitos realmente vêm, tiram o voto e vão embora. E ele não, ele vem sendo votado em Itapajé e vem sim mandando, ou pouco ou muito ele vem mandando, né, aqui para Itapajé. E o vereador Samuel, realmente, ele me disse, mas é porque ele já vinha já com o Edilard, já. Ele é consciente disso, porque ele já tinha, até ele estava aqui na casa com o Edilard, né? Então, aí é uma contradição mesmo, realmente, se ele não foi falar com Vossa Excelência, nem com João Paulo, nem com o deputado, realmente ficou feio, foi para Vossa Excelência, né? Eu? Não tenho nada a esconder, não, meu filho. Não tenho nada a esconder, não. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Zé Anão. Boa noite a todos. Queria justificar aqui meu atraso, né? Hoje eu tive umas reuniões em Fortaleza e tive que pegar Claudinho, nosso jogador, que fez um transplante de fígado e, graças a Deus, recebeu alta. E, na vinda para cá, teve um acidente muito grave aqui, já chegando aqui no Boqueirão, nem passava para lá e nem para cá. Foi 3 carretas e 3 carros pequenos. A gente teve que fazer um desvio pelo Paracuru, né? Mas, graças a Deus, a gente chegou. O Claudinho está em casa, né? Os amigos que quiseram visitar, ele está bem. O fígado que ele recebeu não está sendo rejeitado, está bem, né? E eu só lamento, agora mudando de assunto, este assunto da casa, que, pelo amor de Jesus, gente, se nós não tivermos nada para falar,
vamos encerrar a sessão e vamos cantar o hino e vamos para casa, porque um assunto desse só entristece a nossa classe, gente, pelo amor de Jesus. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Éder Rocha. Vamos mudar aqui, e aí na teoria do vereador Zé Anão, para mudar aqui o foco aí, seus vereadores. Eu já pronunciei nessa tribuna por várias vezes, e muitas das vezes eu falei que eu não estava aqui como pior ou melhor. Mesmo sendo oposição, eu não estava aqui porque eu quero aqui é o bem do município de Itapajé. Então, senhores, na sessão próxima passada, no meu pronunciamento, eu citei a praça. E após a inauguração da praça, eu ia fazer um pronunciamento. E hoje não deu tempo eu me inscrever, estava ali olhando as fotos, não deu tempo eu me inscrever. E eu queria deixar registrado aqui parabenização aqui para a gestão, porque, no meu ver, eu gostei da praça aqui da Assembleia, ficou uma praça bonita, uma praça moderna. Eu gostei muito, no meu ver, eu achei bonita demais a praça. E não queria deixar aqui de registrar que ficou bacana a praça, bonita. O município de Itapajé está precisando disso. Tiraram aquele quebra-mola também, que estava horrível. E pelo que eu vi também, já há umas fotos, não deu para me passar lá, também ficou bacana. Eu queria deixar registrado aqui que ficou, que gostei da praça, está bacana demais a praça. Mas pedi para a gestão que faça um planejamento daqui para frente e coloque as prioridades que... Hoje, no município de Itapajé, a prioridade não é praça. Tem a educação aí, tem a saúde, tem muitas outras prioridades. Mas eu queria deixar registrado aqui a praça, que eu, no meu ver, como itapajense, gostei bastante da praça da Assembleia. Muito obrigado. Questão de ordem, vereador João Camará. Quero saudar o senhor presidente, colega vereador, público presente. Eu quero aqui, novamente, há uns 20 dias atrás, 19 dias, eu fiz aqui um requerimento verbal sobre a rua Antônio Paes, a rua que eu moro lá, sobre umas luminárias queimadas. E eu acho que o Rick não... Porque foi verbal, acho que ele também não tivesse assistindo a sessão pelas redes sociais, e eu acho que não foram até lá. E eu quero pedir aqui o nosso líder, que representa aqui o prefeito nessa casa, que, se for possível, ele passe isso aí para o prefeito ou para o Rick, que faça, bote essas luminárias queimadas que tem lá na minha rua. E também quero fazer outro requerimento verbal, aqui o secretário de Agricultura, Francisco Cruz, é sobre a rua Gerardo Furna, que a comunidade lá pediu. A gente tem certeza que o prefeito vai mandar fazer aquele calçamento, mas, no momento, eles pediram o apissarramento, que está muito ruim de transitar naquela rua. E eu quero fazer esse requerimento verbal ao secretário Francisco Cruz, que também pediu o Haroldo para levar essa reivindicação até ele, que a população lá está cobrando essa recuperação lá, bem de pissarramento. Obrigado. Com a palavra, a vereadora Gláucia Araújo. Boa noite, senhor presidente. Boa noite a todos os colegas parlamentares que aqui se encontram. Boa noite ao público presente. Agradecer a Deus, glorificar o Senhor pela essa oportunidade de estar na tribuna. Também saudar quem nos escuta em casa. E saudar aqui o professor Adriano, que está ali, grande amigo, que sempre gostei, sempre contribuiu muito com a nossa soledade. E que a soledade sente saudade, viu, professor? Apareça. Mas gostaria também aqui fazer como meu colega Haroldo Mota, parabenizar, né? Gostaria de parabenizar aqui na tribuna o Ednardo Matos, marido da Samara Lívia, pela passagem do seu aniversário.
Parabéns, que Deus lhe abençoe e lhe proteja. Muitos anos de vida. Enfim, também fazer uma moção de aplausos verbalmente ao Pelé. Né? Existe, como o Haroldo disse, existe o Pelé bom de bola e aqui existe o Pelé bom de comunicação. Parabéns, que Deus abençoe e o proteja. Muitos anos de vida. Enfim, eu gostaria que hoje o meu tema, parece que o meu amigo vereador Hernando estava conectado com a vereadora, né? O meu tema hoje era sobre o piso salarial do magistério, sim. E que bom que o vereador também estava preocupado em relação a essa causa. Já adentrei, sim, com requerimento número 63/2019, solicitando ao Executivo que enviasse para essa casa legislativa, casa de lei, o piso do magistério, piso salarial dos professores. Piso esse que é o menor salário que é pago a um trabalhador ou alguma categoria. E, no caso, é o menor salário que vai ser pago ao professor de Itapajé. Piso este que foi reajustado pelo governo federal desde 1º de janeiro de 2019, com um reajuste na porcentagem de 4,17%, conforme artigo que eu coloquei até aqui no meu requerimento, conforme artigo da lei, do artigo 5º da lei 11.738, de 16 de julho de 2008, e que passou a vigorar mesmo, a ser paga aos professores a partir do ano de 2010. Então, a gente sim, como o colega Haroldo Mota fez jus aqui, eu agradeço, vereador, a gente sim esteve na luta desde a semana passada, se reuniu com o executivo, colocou na pauta com ele, pedi audiências. E eu quero dizer uma coisa para vocês. Ensinar, gente, é uma atividade vital para uma cidade, para o desenvolvimento de uma cidade, para um desenvolvimento de um país. E foi pensando nessa atividade vital de desenvolvimento, de qualificação, que a gente, na audiência com o prefeito realmente viu que era necessário já enviar esse projeto para casa. E, dizendo para vocês, a classe do magistério, a classe dos professores, ainda nesse Brasil, não é tão bem valorizada, não é tão bem remunerada. Mas, desde que surgiu esse piso salarial, que a classe dos professores vem crescendo um pouco na sua valorização. Então, pensando nisso, quero agradecer ao prefeito de Mascruz por ter nos atendido, por ter viabilizado essa conversa, esse diálogo, e por termos trabalhado incansavelmente até quase nesse instante em relação a esse projeto, e, graças a Deus, concluído. E vai vir, com certeza, presidente, para esta casa, para que faça jus a cada profissional do magistério, vai vir na próxima quarta-feira. Por que, vereadora, que não veio hoje? Porque falta apenas uma revisão jurídica. Revisão jurídica essa que vai ser feita e o prefeito municipal se comprometeu de quarta-feira que vem esse piso adentrar esta casa. Já tenho ali no meu celular fotos desse projeto, fotos da tabela vencimental. Acreditamos nós que está tudo nos trâmites legais e que os professores vão, sim, ser valorizados. E sem perca nenhuma, porque é retroativo, desde 1º de janeiro. Ah, mas custou. Era bom que tivesse no nosso bolso. Mas, pensando por outro lado, o prefeito ajudou um professor a fazer uma poupança. Poupança essa que eu acredito que vai ajudar muito esses dias que eles vão receber esse retroativo. Então, vai vir para esta casa. Gostaria, sim, de agradecer e de parabenizar, porque vai chegar na casa. Enfim, também gostaria aqui de parabenizar já o trabalho do novo secretário de Infraestrutura, Eustáquio Peixe. Parece-me que é um secretário que realmente veio com vontade de trabalhar.
até mesmo porque é filho dessa terra. Uma pessoa muito boa, muito querida, meu parente, que eu tenho assim, uma admiração profunda. Eu estar aqui hoje, já foi, eu fui até a secretaria, pedi a ele para visitar duas pequenas coisas que estão tendo transtorno na Soledade, uma ponte que está precisando de uma manutenção e a parte de um bueiro lá do lado do desterro. E hoje ele foi fazer essa visita comigo. Então, eu acredito que breve isso tudo será resolvido. Então, eu só tenho que parabenizar, agradecer. Se as coisas, se os projetos vão dar certo e vão chegar, a gente tem mais que ser gratos e tem mais que ser justos, né? Enfim, agradecer também pela... Eu vou falar mesmo, é mutirão. Foi feito 2 dias na Soledade, Piedade, Desterro e Santana, um mutirão de reposição de luminárias queimadas que lá estavam. E a gente concluiu hoje, foram trocadas ao todo 23 lâmpadas naquele distrito e nas regiões circunvizinhas. Então, agradecer à Pirâmide por ter viabilizado, colocado na agenda, agradecer ao coordenador Rick, uma pessoa maravilhosa, que nos atendeu, de pronto nos atendeu e colocou. E por que não agradecer ao executivo? É ele quem executa. Eu apenas acompanho, eu apenas peço. E se a solicitação foi aceita, fica aqui minha gratidão. Enfim, eu gostaria de concluir o meu pronunciamento. Eu acho que o vereador Haroldo gostaria de falar, não gostaria? Vou lhe pedir uma parte, mas eu deixo para o final. Não, pode? Eu lhe cedo a parte, porque eu vou deixar o que eu tenho para falar para o final. Eu só gostaria, vereadora Gláucia, vendo aí, acompanhando o seu trabalho, como eu vi, e a sua dedicação, como eu vi, na questão desse piso aí, acompanhando o seu trabalho também na questão de honrar os seus compromissos com a população do seu distrito, que você mora lá, e parabenizar pelo seu distrito, que está da maneira que está, todo iluminado, todo limpo, todo 100%. Então, eu fico feliz que Vossa Excelência esteja conseguindo essas conquistas. Meu muito obrigado, vereador. Só vem enriquecer o nosso pronunciamento. Eu também estou aqui muito feliz por poder trabalhar para o povo. Eles pedem, e se eles pedem, a gente está do lado deles, né? Enfim, houve colegas aqui que falaram da questão de fazer fila em relação ao projeto do piso. Graças a Deus, a fila está se concluindo, se encerrando, e o prefeito vai, sim, enviar para esta casa na próxima semana. Enfim, como eu disse, eu gostaria de concluir o meu pronunciamento com este salmo, uma partezinha do salmo, que é o salmo 127. E é de Deus, gente. E se é de Deus, tem que ser dito. O salmo 127, a parte diz: se o Senhor não edifica a casa, em vão trabalham os que edificam. Se o Senhor não guarda a cidade, em vão a vigia a sentinela. Então, vamos pedir ao Senhor Jesus, nas nossas orações a todo dia, em vez de estarmos aqui brigando, discutindo, tentando denegrir um outro, derrubar um outro, vamos pedir a Deus que vigie e que edifique esta nossa cidade. E que edifique, sim, a pessoa que está aqui para executar os recursos desta cidade. Meu muito obrigada e até a próxima vez. Parabéns, vereador. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Natel Monteiro. Eu queria só registrar aqui, mais uma vez, eu já subi a tribuna para diversas vezes parabenizar a escola Adriano Nobre, essa escola modelo e que tanto tem feito no município de Itapajé na educação e que tanto tem conquistado, né, grandes resultados. Já até falei o histórico na última vez, a biografia da escola, e a grande coordenadora aqui, Silvandira, ela postou aqui nas redes sociais a melhor do Ceará no Enem 2018. Ela colocou aqui uma escadinha 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018. Atingiu a maior média geral, né, em pontos, 603,17 pontos, né? E a escola conseguiu
a primeira colocação entre as escolas regulares e profissionais do Estado do Ceará. Destaque maior para a média de redação, que atingiu 737,14 pontos. A instituição acredita essa média de gente grande, ao incansável trabalho coletivo dos docentes, dos gestores e de todos os funcionários. Esse feito só se tornou possível também graças à parceria dos pais, que não medem esforços pelo sucesso dos filhos e alunos. Então, mais uma vez, a Escola Adriano Nobre, com 10 anos de sucesso, atingiu a maior média do Estado do Ceará, maior média geral, com 603 pontos, né, 603,17 pontos entre as escolas do nosso Estado. Então, eu quero aqui deixar mais uma vez meus parabéns à Escola Adriano Nobre, que é um exemplo e um modelo para a educação em todo o nosso país. Muito obrigado. Peço permissão para fazer uso da tribuna. Questão de ordem. Questão de ordem, vereador Demar. Boa noite a todos, colegas vereadores, público presente. Pessoal, já que a gente está falando aí em parabenizar e ver coisas boas na nossa terra, eu quero só dar um lembrete ao povo de Itapajé, que hoje está fazendo um ano do antigo Beco do Centrinho. Eu acho que a maioria do povo aqui sabe, conhecia como era antes e sabe como é que está hoje. Ali foi, foi uma situação que o vereador Demar da Saúde correu atrás, batalhou e o concluiu. Isso ali foi feito, meu povo, com recurso próprio, viu? Não tem dedo de A, nem de B, nem de C ali, não. E queria dizer que a gente fica muito satisfeito, né? Porque foi um serviço muito bem feito ali. Uma quadra invernosa dessa que nós estamos terminando de passar, não houve mais nenhum problema. Foi um benefício para aquela comunidade ali, como também para outras comunidades que usam aquela passagem, né? E eu fico muito satisfeito, né, que as coisas boas estão acontecendo na nossa terra, né? Como aconteceu isso aí, essa atual praça que vai ser inaugurada. Parabéns, coisa boa, né? Só que a gente não pode deixar também de esquecer as maravilhas que já aconteceu, né? Meu boa noite a todos e meu muito obrigado. Peço permissão para fazer uso da tribuna. Irei também dispor do tempo do vereador Demar da Saúde e passo os trabalhos da presidência para o vereador Samuel da Saúde. Com a palavra, o vereador Bruno Francisco. Presidente, enquanto o vereador Bruno se desloca até a tribuna, me ceda só um momentinho. Pois não, vereador. É só para fazer jus, esqueci de agradecer ao presidente Bruno pela democracia, por ter me cedido o momento de falar, né? Porque passou do tempo um pouco de inscrição e ele me compreendeu. Eu gostaria de lhe ser grata, vereador. Obrigada. Ok. Boa noite, senhoras vereadoras, senhores vereadores, aos funcionários dessa Casa Legislativa. Quero cumprimentar todos os itapajaenses que acompanham a presente sessão. Adentrei essa casa ontem com um requerimento que tem um objetivo, que já tinha falado aqui em uma sessão anterior, que iria fazer isso, que era protocolar um requerimento com o objetivo de convocar o secretário de Educação do município de Itapajé para fazer esclarecimentos de situações que têm incomodado os estudantes do nosso município,
prejudicada a educação, prejudicado o aprendizado de nossas crianças e, consequentemente, até comprometido a saúde de algumas crianças que passaram mal em salas superlotadas, um caso e uma situação que foi constatada pela uma comissão de vereadores que tiveram na escola Capitão Manuel Pinto. E quero, na noite de hoje, se requerimento será colocado em votação, pedir o apoio dos senhores vereadores, porque o secretário de Educação do município de Itapajé, ele tem que fazer esclarecimentos sobre essa situação do piso dos professores. Não é questão, essa casa não era para estar cobrando piso dos professores, porque isso, no início do ano, um governo organizado e bem planejado, já era para estar recebendo esse projeto, já era para tramitar no primeiro mês, quando essa casa legislativa inicia os trabalhos, porque isso é reconhecimento do papel do professor, isso é reconhecimento da importância e do trabalho do professor que ele faz para construir um lugar melhor, construir pessoas melhores e que essas pessoas possam ter um futuro de melhores oportunidades. E não, essa casa está tendo que convocar secretário de Educação, vereador tem que dar pressão em prefeito, tem que dar pressão em secretário de Educação para que ele pudesse e possa enviar o piso nacional para os professores do município de Itapajé. Como também essa problemática do transporte escolar. Se diz que foi por causa do transporte, ele vai dizer, ter que dizer aqui o que é que ele já está fazendo e a atitude que ele está tomando para que no primeiro dia útil de agosto, Paulo, as aulas já possam começar e com todos os alunos que são usuários do transporte escolar do município de Itapajé estejam com esse direito garantido. Como também, se ele vai continuar na volta após essas férias forçadas e estendidas, com salas de aulas superlotadas, muito seriadas, juntando várias séries numa sala só e diversas turmas numa sala só, prejudicando o aprendizado das crianças da rede municipal de ensino. E eu quero contar com o apoio dessa casa legislativa para que esse requerimento seja aprovado e na próxima sessão o secretário de Educação esteja aqui nesse plenário fazendo os devidos esclarecimentos sobre esses assuntos e também respondendo a questionamentos que eu acredito que vereadores irão fazer na noite da próxima sessão ordinária, caso acredite que será aprovado o requerimento que apresentei nessa casa legislativa. Foi falado aqui sobre mutirão. Sabe por que é que existe mutirão, pessoal? Sabe por que é que existe mutirão de limpeza? Eu não estou fazendo aqui já uma crítica ao novo secretário de infraestrutura, não, que aí ele ainda não teve tempo para demonstrar o seu trabalho e nem eu tenho tempo ainda de julgar o trabalho do mesmo, porque ele entrou recentemente e já deu um acerto, que foi colocar aquela faixa de pedestre alta conforme a legislação nacional brasileira de trânsito. Ele deu um acerto ali, ele acertou em corrigir aquele erro da gestão municipal. Mas que ele faça um bom trabalho, precisa sim também, qualquer secretário, não só ele, que o prefeito dê condição de trabalho. Se prefeito der condição de trabalho, pode vir qualquer que experte aqui, em qualquer área, na saúde, de infraestrutura, de educação. Se não der condição e autonomia para que uma pessoa que tem os seus conhecimentos, colocá-los em práticas e poder ter autonomia, e poder ter recurso para concretizar, nada se acontece. Agora, por que é que existe mutirão? Que fique bem claro, e eu também tenho um papel de esclarecer o povo. Porque também, às vezes, a gestão quer manobrar o povo itapajaense, e eu não vou deixar manobrar. Eu vou esclarecer as estratégias de manobra da gestão.
Pessoal, só existe mutirão, vereador Samuel, de limpeza, quando não existe um serviço de limpeza contínuo. Se todo dia tem carro de coleta fazendo a rota, tem gari fazendo gari o suficiente para fazer a limpeza de um município, se tem tambores para serem armazenados os resíduos domiciliares, precisa fazer mutirão, não. Não precisa fazer mutirão. Por quê? Porque o serviço está sendo feito de forma contínua, normal, diariamente. Aí sabe por que se tem mutirão? Porque se acumula lixo demais, porque não faz a capina de forma regular, aí o mato está alto, está cheio de lixo, está cheio de entulho, fazem podas em árvore e deixa lá galhos, folhas, tudo acumulado. E aí precisa se fazer mutirão. O Esmirino Gomes, em 2017, se fez mutirão. Todo ano, mais de uma vez no ano, tem que se fazer mutirão. Em um bairro, mais de uma vez. Por quê? Porque não existe, não existe. Não, e eu desafio qualquer um me provar que eu estou errado. Não existe um serviço contínuo e regular de limpeza pública no município de Itapajé. Limpeza pública é um serviço essencial. Não pode. É o mínimo que se pode garantir de um direito a um povo. É de o povo ter uma cidade limpa. E cidade limpa é investimento também em saúde. Porque uma cidade suja, ela atrai insetos, ela atrai bichos que transmitem doenças. E isso vai ser mais gasto para a saúde. E isso está o Itapajé inteiro. Aí quando eles limpam lá, fazem um mutirão no lugar, aí já está acumulado de lixo de novo. Por quê? Porque eles não mantêm o que eles limparam. Eu torço que quando eles fazem um mutirão agora no lugar, eles mantenham esse lugar limpo, conforme deixa após o mutirão. Mas é precário. É precário, está sendo precário os serviços essenciais do município de Itapajé. Vereador, eu tinha a oportunidade de descer de uma parte. Já que eu cedo uma parte, vereador. Transporte escolar é um serviço essencial. Pode a criança que mora no difícil acesso deixar de ter transporte escolar? Não pode. Problema transporte escolar. O município é obrigado a dar férias antecipadas. Serviços essenciais. E aí que eu tenho que esclarecer. Eu tenho que esclarecer, que também é um papel nosso de esclarecer as pessoas que querem tampar tudo que está acontecendo no nosso município pela construção de uma praça. Aí a gestão municipal aí vai falar: e as aulas que não está tendo, e o transporte escolar que não está tendo, e remédio básicos que não está tendo, e às vezes exames básicos que não está tendo, e posto de saúde que não está funcionando de forma adequada. Ah, mas tem a praça. Ah, mas a praça está bonita. Está bonita a praça. O Itapajé e o povo não pode se resumir uma gestão somente em uma praça. O povo precisa de educação. A educação liberta. A educação constrói. A educação agrega. A educação dá oportunidades. A educação é a maior arma que podemos ter na construção de um mundo melhor e para combater as desigualdades sociais que são absurdas no nosso país e, consequentemente, no nosso município. Vai ser através de uma educação de qualidade para o filho do pobre que ele vai ter as mesmas oportunidades do filho do rico. Só a educação pode dar essa condição,
de igualdade às pessoas, que elas possam concorrer nas oportunidades de mercado de trabalho, aos processos seletivos de instituições de ensino superior, ao Enem, quando o filho do pobre, que não tem condição de pagar uma escola particular, um colégio particular, tiver um ensino em escola de qualidade, igual o filho do rico. Porque é a vontade, vereador Samuel, e é o desejo de todo pai ver um filho formado e, como muitos dizem, doutor e com um futuro garantido e vivendo bem. Com a parte, vereador Samuel da Saúde. Muito obrigado aí pela parte, vereador. Quero, irmãos, aqui lhe parabenizar pelo seu pronunciamento aí, pela sua preocupação, né, com a nossa limpeza na nossa cidade, que isso é essencial para manter a saúde das pessoas, como você acabou de falar aí. Mas eu quero dizer aqui que o bairro Merino Gomes ali está uma vergonha. Bairro Bela Vista, outra vergonha. Você chega aqui no mercantil ali do Deirto, quase em frente ao mercantil do Deirto, está lá um monte de entulho misturado com lixo. Você vai aqui para o bairro Bela Vista, a mesma coisa. Não está mais porque eu estou... Desde sexta-feira que eu providenciei um rapaz lá particular, com recurso próprio, estou lá limpando o alto da Bela Vista todinho. Comecei ali na Travessa Chafariz. Está lá a coisa mais linda da vida, né? Você vai aqui na Praça do Pastor, está com quase um mês lá, bastante basculho, lá em Túlio, lá na praça, bem em frente à Praça do Pastor. Isso é uma vergonha para o nosso município. E não é só nesse mês, não. É desde o início da administração que a cidade vem suja desse jeito aí. Então, tem que haver consciência do prefeito, tem que haver consciência do secretário de infraestrutura, da empresa que presta serviço para o nosso município, que é uma péssima qualidade de serviço. Então, tem que haver, é aqui cobrança para que essa história mude no nosso município. Porque desse jeito, o povo não pode aguentar de maneira alguma, não pode aguentar, porque é que os postos de saúde é tudo cheio, o hospital é cheio, porque nós não temos a saúde de qualidade, porque nós não temos limpeza pública também de qualidade. Isso é uma vergonha para o nosso município. Muito obrigado pela paz, senhor vereador. E essa questão de querer criar esse sensacionalismo, a questão da praça, se inaugura-se a praça, não sou contra a praça, mas nossas crianças continuam prejudicadas, os postos de saúde continuam da mesma forma, o hospital precisando de atenção, a malha viária de muitos bairros do município de Itapajé precisando de saneamento básico e de pavimentação, transporte escolar, e aí se a gente for esticar, nós vamos passar muito tempo aqui, e querendo colocar essa questão da praça, uma forma de manobrar para o povo esquecer o verdadeiro Itapajé. Que o verdadeiro Itapajé é que os serviços essenciais são precários. Os serviços essenciais são precários, que é o mínimo que o gestor tem que garantir de qualquer lugar, na esfera municipal, estadual ou federal, é que os serviços essenciais sejam garantidos de forma regular e de qualidade, vereador Demar. Aí se fala tanto a questão da praça, rapaz, querendo fazer o povo de besta. Foi um grande feito a praça? Ah, por essa casa legislativa, através também da participação dos vereadores, fez um trabalho que tem recurso para fazer 3 praças dessa aí, ainda dá sobra.
E ainda dá sobra. Três praças dessa aí, que estão querendo enganar o povo com a história dessa praça. Dá para fazer três, ainda sobra. E eu tenho a certeza que todos os vereadores aqui queriam ver essas economias transformadas em benefício para o povo. Ou comprasse remédio, ou fizesse uma grande obra no hospital, dando mais conforto para as pessoas, ou fazendo cirurgias, chamava-se cirurgião geral, anestesista, uma fila enorme de pessoas na Secretaria de Saúde aí, esperando não sei quanto tempo por cirurgias, ou pavimentações, ou quadros, então, podia decidir e resolver. Eu sempre disse que essa casa é aberta ao diálogo. Quer conversar e ver isso tudo transformado em benefício para as pessoas. Até pedi o líder que pudesse fazer um trabalho lá de sensibilização junto ao governo, que pudesse convencer o poder executivo a ter sensibilidade e resolver o povo aflito. Te passa nessa casa legislativa, nós fizemos aqui uma audiência pública para tratar do projeto de lei, da lei de diretrizes orçamentárias para o ano de 2020. O secretário de administração estava aqui. Eu chamei o secretário de administração, o que tinha nessa Câmara e gente aqui para reclamar que estava faltando remédios básicos. Remédios básicos. Eu disse, ó, secretário, o senhor liga para o prefeito, se é próximo ao prefeito, liga para o secretário de saúde, está aqui, ó, essas pessoas aqui. Todos com a receita na mão. Isso é o básico. E fomos tratar. E olha que essa casa não era da competência da casa fazer audiência pública, não. A competência era do Poder Executivo, que antes de mandar o projeto da lei de diretriz orçamentária, era para ter feito uma audiência pública com a comunidade, sociedade itapajaense, para traçar as metas e diretrizes para o orçamento, que isso dá um norte para o orçamento do ano de 2020. E sugeri aqui na audiência pública que quando fosse construir o orçamento de 2020, que a gestão municipal fosse as comunidades, ouvir o povo, para depois construir e elaborar o orçamento de 2020, que aí isso aí se chamaria de orçamento participativo. Quero que a gestão estava ouvindo o povo para elaborar o orçamento de 2020. Essa seria uma forma mais transparente e mais correta para elaborar o orçamento do ano de 2020. Não sei se vão absorver essa minha ideia, e muitas das vezes que tive em reuniões com o poder executivo, foi diversas sugestões e tudo, e nunca absorveram uma ideia, e sempre falei, se continuasse do jeito que estava, ia acontecer, ia ser assim, ia ser assado, e tudo que eu falei e avisei é o que tá acontecendo hoje. Porque um governo centralizador e que não escuta e que não dialoga, a tendência mais é de errar. A tendência é mais de errar. Agora, governo inteligente chama o povo para conversar. Se governa não é para o povo, então vamos ouvir o povo. Mas não. Pode ser que agora, em 2019, eles possam fazer essas audiências públicas para a construção do orçamento de 2020. E fico, peço mais uma vez, líder, Vossa Excelência, talvez,
já tenha conversado, talvez não tenha sido uma coisa positiva de lá, que essa casa é todos nós, é conversar, a dona Isa conversa com o prefeito, a Haroldo conversa, Neltel, Gláucia, Ricardo, todo mundo conversar e deixar disso. Tem que deixar disso, essa política pequena atrapalha o município, essa política pequena prejudica o povo. Um minuto, vereador. A Câmara querendo ajudar, eu não entendo, eu queria entrar na minha cabeça do porquê dele não querer a ajuda da Câmara Municipal. Meu boa noite, muito obrigado. Retorno aos trabalhos ao vereador Bruno Francisco. Questão de ordem, vereadora Isa. Boa noite a todos, né, meus colegas, presidente. E quero saudar todos aqui presentes, especialmente a minha amiga ali, representante da melhor água da cidade, a Loura ali, né? E queria também, só que ele foi embora, era o pezão, agradecer a Deus pela saúde dele. Estou muito feliz porque ele voltou a transitar por aqui, né? E é isso aí, Lourinha, viu? E boa noite. Obrigada, presidente. Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem, vereador Haroldo Mota. Ouvindo o pronunciamento de Vossa Excelência e vendo aqui que Vossa Excelência colocou na pauta esse requerimento, convocando o secretário de educação para vir prestar esclarecimentos aqui, eu gostaria de perguntar a Vossa Excelência se Vossa Excelência já o convidou, fez uma carta convite, uma coisa, houve uma recusa dele, alguma coisa dessa natureza, ou se está logo indo direto para... Não, e vai para o plenário, né, vereador? Se o requerimento for aprovado, aí nós encaminhamos um ofício comunicando a ele da aprovação do requerimento e, consequentemente, no requerimento já diz uma data para comparecimento. Eu digo isso porque não sei se vão concordar comigo, mas talvez não se fizesse nem necessário esse requerimento, era só fazer um convite a ele, ele marcaria a data de vir, não sei se poderia acontecer dessa forma, mas... Vereador, eu questão do requerimento que ficaria uma convocação formalizada, né, e aqui é como fala, a gente quer a questão de esclarecimento sobre uma situação, a Câmara Municipal e o povo de Itapajé, ele com certeza... Né, ele precisa dar esclarecimento de situações que estão acontecendo no nosso município. Nós sabemos que a situação e decisões que foram tomadas é comprovadíssimo que é prejudicial à educação e o aprendizado de nossas crianças. Eu digo isso porque, no meu ponto de vista, essa convocação seria o último caso. Se Vossa Excelência fizer um convite e ele não aceitar, aí sim a gente partiria, essa casa partiria para esse meio aí, mas fica a seu critério. Alô? Alô? Não havendo mais oradores inscritos, passamos para a ordem do dia.
Presidente, quando encerrar a ordem do dia, pedir a Vossa Excelência para que os vereadores, para que a gente possa decidir aquele problema lá da CPI da saúde, para que a gente já comece a divulgar e formalizar aí a comissão, para que a gente já comece a ver como é que vai ficar, para a gente estipular prazo e tudo para nós, porque já foi votado, aprovado aqui por acaso, agora só para que a gente possa fazer aí a comissão. Em votação, moção de pesar número 10/2019, de autoria do vereador Hernando Mesquita Cavalcante e subscrito pelos vereadores Em votação, moção de pesar número 10/2019, de autoria do vereador Hernando Mesquita Cavalcante, subscrita pelos vereadores Bruno Francisco Araújo Cruz, Gláucia Maria Mota Araújo, Maria Luísa Moreira Albuquerque, Neltel Monteiro, João Araújo Cavalcante, Haroldo Mota, Samuel Bezerra da Silva, Demar da Saúde, não sei se essa rúbrica é vereador Ricardo, vereador Ricardo Góes. Se acochar, dá para nós. O vereador Nonato, eu não estou identificando aqui a assinatura de Vossa Excelência, mas se não tiver, Vossa Excelência aproveita e assine. Senhor presidente, qual é o número do requerimento? Solicitando a vinda do secretário? 180. O pastor foi isso aqui, não? Em votação, moção de pesar número 10/2019, de autoria do vereador Hernando Mesquita Cavalcante, subscrita pelos vereadores Bruno Francisco, Gláucia Maria Mota Araújo, Maria Luísa Moreira Albuquerque, Raimundo Nonato Etelvino Silva, Neltel Monteiro, João Araújo Cavalcante, Haroldo Mota, Samuel da Saúde, Demar da Saúde e Ricardo Góes. Os vereadores que aprovam permaneçam como estão. Aprovada. Requerimento número 180/2019, o qual requer a convocação do secretário municipal de educação, Vilema Marinho, para prestar esclarecimentos. De autoria do vereador Bruno Francisco de Araújo Cruz, subscrito pelos vereadores João Araújo Cavalcante, Hernando Mesquita, Samuel da Saúde. E Éder Rocha. Os vereadores que aprovam permaneçam como estão. Requerimento desaprovado. Vereador Éder, votou contra a convocação do secretário para prestar esclarecimento. Só queria que Vossa Excelência colocasse para constar em ato. Vereador Haroldo Mota, vereador
Zé Anão, vereadora Isa, vereadora Gláucia Araújo, vereador Nonato, vereador Carlinhos e vereador Ricardo Góes. Votou a favor o vereador Demar, Éder, João Camará, vereador Hernando e vereador Samuel. Agora, cabe aos senhores, se o secretário, como foi colocado pelo líder do governo, de convidar, que eu não sei qual é a diferença de votar a favor ou contra um requerimento, que a nossa prerrogativa é apresentar requerimento, né, de convocação de secretária, tanto que o artigo 50 da Constituição Federal respalda essa prerrogativa do vereador, o artigo 29 da Lei Orgânica do Município, o artigo 30 da Lei Orgânica do Município, e também tem outro artigo da Lei Orgânica, tem o artigo 73 do Regimento Interno da Casa. Senhor presidente, questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Zenão. Eu não sou líder e nem sou a pessoa certa para falar deste assunto, mas eu vou procurar pessoalmente o secretário e vou ver com ele o que ele tem pronto para ele trazer para cá e fazer um esclarecimento aqui na casa, ok? Sem ser preciso, a gente obrigar ele a vir, ele tem que ir por livre espontânea vontade para trazer tudo declarado, tudo certinho, para a gente ver se realmente agora as coisas vão andar, ok? Ficamos no aguardo, não só no aguardo que ele venha, mas que ele conserte a educação do município de Itapajé. Estou mais preocupado com você do que a vida dele. Só retificando, senhor presidente, o que você falou, eu estou mais preocupado em ele consertar do que ele vir aqui se explicar, ok? Em primeira e segunda discussão. Projeto de lei número 8 de 2019, o qual dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária de 2020. Parecer. Parecer jurídico ao projeto de lei número 8/2019, de 15 de abril de 2019. Relatório. Trata-se de análise acerca da legalidade, viabilidade e tramitação do projeto de lei número 8/2019, de autoria do prefeito municipal, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária de 2020 do município de Itapajé, Ceará. É o breve relatório seguindo a nova sistemática do processo legislativo da Câmara Municipal de Itapajé por provocação. A Procuradoria Legislativa foi instada a emitir parecer acerca da legalidade e viabilidade de sua tramitação.
Procurador Jurídico Renato Catu da Mesquita. Parecer, a Comissão de Orçamento e Finanças da Câmara Municipal de Itapajé, reunida para apreciar o projeto de lei número 8/2019, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2020. É de parecer favorável ao mesmo. Comissão, presidente Ricardo Ferreira Góes, João Araújo Cavalcante, membro, e Raimundo Nonato Etervino Silva, membro. Em votação, projeto de lei número 8, o qual dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária de 2020, de autoria do Poder Executivo Municipal. Os vereadores que aprovam permaneçam como estão. Aprovada. Em redação final, projeto de lei número 18/2019, o qual cria a meia entrada cultural para doadores de sangue e medula óssea em eventos públicos, privados e parcerias e congêneres no âmbito do município de Itapajé e da outras providências, de autoria do vereador Raimundo Nonato Atalvino Silva. Parecer. Parecer, a Comissão de Lei, Justiça e Redação da Câmara Municipal de Itapajé, reunida para apreciar o projeto de lei número 18/2019, de autoria do vereador Raimundo Nonato Etervino Silva, que cria meia entrada cultural para doador de sangue de medula óssea em evento público, privado e parceria com gêneros no âmbito do município de Itapajé, Ceará e da outras providências. É de parecer favorável ao mesmo. Comissão, presidente Hernando Mesquita Cavalcante e membro Raimundo José Fralvo Salles e membro Francisco Caroso Fonseca Bota. Em redação final, projeto de lei número 18/2019, o qual cria a meia entrada cultural para doadores de sangue e medula óssea em eventos públicos, privados e parcerias e congêneres no âmbito do município de Itapajé e da outras providências, de autoria do vereador Raimundo Nonato Atalvino Silva. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em redação final, projeto de lei número 9/2019, o qual denomina ruas do loteamento Viver Bem 2, bairro Ferros, no município de Itapajé, Ceará e da outras providências, de autoria do vereador Neutel Monteiro. Parecer. Parecer, a Comissão de Lei, Justiça e Redação da Câmara Municipal de Itapajé, reunida para apreciar o projeto de lei número 19/2019,
de autoria do vereador Itamar Neutel Bastião Monteiro, que denomina Rua do Loteamento Viver Bem 2, bairro Ferros, do município de Tapajé, Ceará, e da Altos Providências. É de parecer favorável ao mesmo. Comissão, presidente, Hernando Mesquita Cavalcante, membro Raimundo José Alves Salles e membro Francisco Caroto Fonseca Mota. Em votação, projeto de, em redação final, projeto de lei número 19/2019, o qual denomina Ruas do Loteamento Viver Bem 2, bairro Ferros, no município de Tapajé, Ceará, e da Outras Providências, de autoria do vereador Neutel Monteiro. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em redação final, projeto de lei número 20/2019, o qual denomina Ruas do Loteamento Viver Bem 1, bairro Ferros, no município de Tapajé, Ceará, e da Outras Providências, de autoria do vereador Neutel Monteiro. Parecer. Parecer, a Comissão de Lei, Justiça e Redação da Câmara Municipal de Tapajé, reunida para apreciar o projeto de lei número 20/2019, de autoria do vereador Itamar Neutel Bastião Monteiro, que denomina Rua do Loteamento Viver Bem 1, bairro Ferros, município de Tapajé, Ceará, e da Outras Providências. É de parecer favorável ao mesmo. Comissão, presidente, Hernando Mesquita Cavalcante, membro Raimundo José Alves Salles e membro Francisco Caruso Fonseca Mota. Em redação final, projeto de lei número 20/2019, o qual denomina Rua do Loteamento Viver Bem 1, bairro Ferros, no município de Tapajé, Ceará, e da Outras Providências, de autoria do vereador Neutel Monteiro. Os vereadores que aprovam permaneçam nos seus devidos lugares. Aprovado. Em redação final, projeto de lei número 21/2019, o qual institui o segundo sábado de junho de cada ano, o dia do movimento evangélico no município de Itapajé, Ceará, de autoria do vereador Hernando Mesquita Cavalcante. Parecer. Parecer, a Comissão de Lei, Justiça e Redação da Câmara Municipal de Tapajé, reunida para apreciar o projeto de lei número 21/2019, de autoria do vereador Hernando Mesquita Cavalcante, que institui o segundo sábado de junho de cada ano o dia do movimento evangélico do município de Tapajé, Ceará, e da Outras Providências. É de parecer favorável ao mesmo. Comissão, presidente, Hernando Mesquita Cavalcante, membro Raimundo José Alves Salles e membro Francisco Caruso Fonseca Mota. Em redação final, projeto de lei número 21/2019, o qual institui o segundo sábado de junho de cada ano, o dia do movimento evangélico no município de Tapajé, Ceará, de autoria do vereador Hernando Mesquita Cavalcante. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado.
Não havendo mais nada a tratar na presente. Vamos, antes de encerrar, vamos ver como é que fica a situação? Sim. Sim. Ok. Eu tinha provocado um bloco que ainda não se tinha indicado já o líder. Essa questão se tinha já de protocolado, se protocolou. A Porque questão quando a vereadora Glaucia saiu do bloco de oposição, ela fez um ofício já denominando o vereador José Fran. Infelizmente, hoje ele não pôde estar presente, e em termos dele ter aceito ou não, mas eu acho que com o mesmo que aqui a gente poderia, de momento aqui, já tirar um líder aqui da bancada, porque já tem o líder aí do Ah, mas o outro líder também não se encontra aqui, que é o Neutel, tá, né? Tá. Mas não está no plenário, aí não tem como indicar. Mas fica aqui, senhores, mais uma vez, nós estamos atrasando aqui a fiscalização da saúde, nós temos que cuidar, nós sabemos como é que está. Há quase 6 meses o secretário foi no rádio, deu uma entrevista falando aí de uma licitação de 1 milhão e tanto para comprar colchões, lençóis e outras coisas. O hospital continua acabando lá. Vereadores que andam lá sabem como é que está a situação do nosso hospital. E não só no hospital, nos postos de saúde e a saúde no todo. E nós vamos fazer essa comissão, vamos colocar aqui, porque já foi votado. Agora é só basta ser indicado os nomes. Mas que quarta-feira, nós iniciando a sessão antes de qualquer, até mesmo do primeiro expediente, senhor presidente, que nós possamos entrar em acordo aqui, seja colocado em plenário ou não, para que nós já saiamos daqui, já com essa CPI montada. Eu me disponibilizo, ser o líder novamente, sem nenhum problema, me disponibilizo a fazer parte da comissão, não quero saber o cargo, mas quero estar dentro, mesmo que eu não esteja dentro da comissão, não vou deixar de fiscalizar, não vou deixar de frequentar, de andar com os meus colegas, mas que nós estamos prorrogando uma coisa e quem está sendo prejudicado são os nossos munícipes, as pessoas que necessitam do nosso hospital e da nossa saúde. Eu quero pedir a vossas excelências que se reúnam, que já pode se reunir, e os líderes já podem indicar que no próximo, onde não precisa ser na sessão, ou pode ser que seja feita uma reunião, e que os líderes já tenham com as suas indicações para compor. A mesa diretora fica dependendo das indicações dos respectivos líderes para que possa a comissão parlamentar de inquérito iniciar os trabalhos. Mesmo sabendo que não vai ser aprovado por essa casa, que nós sabemos que não vai, e o prefeito, quando esteve lá na garagem, quando esteve conversando com o proprietário da empresa que prestava serviço aqui ao transporte escolar, ele foi bem enfático com o senhor, disse, olha, já tentaram várias coisas lá na Câmara, mas não adianta não. Que toda vida que eles vão para cima de mim, eu boto minha tropa de elite lá e tudo. Se eu não tiver a maioria, eu levo depois e faço a maioria e não acontece nada. E o prefeito tem razão. Mas mesmo que nós não consigamos votar aqui, mesmo que nós não consigamos aprovar, nós vamos para os outros entes. Pelo menos alguma coisa tem que ser resolvida. E nós sabemos hoje. Uma simples convocação não foi aceita. Imagine a CPI que vai trazer coisas mais pesadas. E eu quero logo dizer aos meus colegas que nós vamos investigar, não é problema político, é problema na saúde. Quem achar que é problema político, infelizmente, não conhece o que é política. Meu muito obrigado, senhor presidente. Eu só quero aqui endossar aqui as palavras do meu caro colega Hernando Mesquita, mesmo ele não fazendo parte da comissão de fiscalização do transporte escolar, ele aqui foi todas as visitas, inclusive a gente usando o carro dele particular. E eu quero desde já agradecer, e eu faço questão, vereador, de você, Vossa Excelência, participar sim da comissão, aí, se Deus quiser, e a gente vai fazer aqui um belíssimo trabalho de equipe, não perseguindo ninguém, mas um trabalho voltado para a necessidade do povo itapajéense. Meu muito obrigado. Presidente,
pedir a todos vocês, pedir a cada um, que a gente não passe basicamente por cima do regimento interno dessa casa. Lá diz que tem que ser dividido por partidos, e aqui não foi por partidos, mas foi por blocos. E há um requerimento, fazendo uma indicação na pessoa do José Franco, que conversei com ele, ele disse que aceitaria. Há um outro líder que aqui não está. Então, hoje, a gente não pode fazer essa comissão. Vamos deixar para a próxima quarta, para a gente ir dentro dos trâmites legais oficializados, porque o líder oficial de oposição hoje é José Fran e o líder oficial hoje da situação é o Neutel. Então, não tem como a gente oficializar se eles não abriram mão da liderança. Então, eu peço ao senhor presidente que a gente não passe sobre o regimento interno da casa, porque senão aí a gente já vai começar errado. A gente estava debatendo justamente isso, tá? A ausência, a questão da ausência dos líderes, e pedir até celeridade que até antes da próxima sessão já pudesse ser indicado. Não havendo mais matérias a tratar na presente sessão ordinária, dou por encerrada a mesma. Antes, porém, de cantarmos o hino do município, quero pedir aos senhores, em respeito e solidariedade à família do José Humberto. Do seu José Humberto, um minuto de silêncio. Esta terra formosa e feliz, encravada entre rochedos mil. No trabalho afanoso ela quis ser a glória do nosso Brasil. Itapajé, a princesa serrana do progresso, se fez pioneira sob as vistas do monge lendário. Hoje em festa de luz sem galã.
e que não constar da visita à escola municipal. Deixou o que pode... O vereador Haroldo Mota estava presente.